down the fairway, showing no remorse, glowing from the poisons they've sprayed on your golf course. Irrigar o solo com o objetivo de economizar tanto água quanto energia. O tubo de ensaio de hoje apresenta o sistema Irriga. O sistema Irriga ficou famoso ao ser o primeiro laboratório a receber royalties na UFSM. A tecnologia desenvolvida foi patenteada e agora monitora lavouras de diversos cantos do país e até do Uruguai. O sistema Irriga que vocês estão visitando hoje aqui na universidade é basicamente um laboratório do Departamento de Engenharia Rural, do Centro de Ciências Rurais da universidade, que desenvolve atividades de ensino e pesquisa na parte de manejo de água e eficiência do uso da água de irrigação e também do uso da água dos cultivos não irrigados. Então, nós temos dois laboratórios fundamentais aqui dentro do sistema Irriga, que é um laboratório de relação solo-água-planta, que trabalha essencialmente nas determinações das disponibilidades de água no solo às plantas, como as plantas extraem a água do solo, em função da quantidade de água armazenada em diferentes tipos de classes de texturas de solo, manejo de solo, etc. Então, nós fizemos todas as determinações da disponibilidade de água do solo às plantas, e da mesma forma como fizemos várias determinações nesse laboratório com relação ao crescimento e desenvolvimento da parte aérea das plantas. Nós também possuímos um outro laboratório, esse laboratório de solos, que faz determinações das características físicas do solo, ou seja, densidade do solo, porosidade, toda a curva característica de água no solo, densidade de partícula, e fizemos também a determinação da textura, tentando classificar esses solos, visando classificar esses solos com relação às classes de textura e, obviamente, com o objetivo principal de determinar a quantidade de água que é armazenada nesse solo e, principalmente, quanto dessa água armazenada que é disponibilizada às plantas para fins de atender a demanda evaporativa da atmosfera. O prédio do Sistema Irriga, que fica próximo ao Centro de Ciências Rurais, conta com dois laboratórios, além de uma estrutura moderna que inclui até uma sala de aula para as disciplinas relacionadas com a pesquisa. Um dos laboratórios é o de medições de solo, e quem monitora é o Marcelo Kunz, pós-graduado aqui mesmo na UFSM. Bom, a parte experimental, a gente avalia a parte de planta e a parte de solos, né? Então, a parte de solos, a amostra chegando no laboratório, é coletada, é uma amostra com estrutura deformada. Então, é realizado a curva de retenção de água, né? Então, depende o que é a curva de retenção de água. É o quanto que o solo consegue reter de água para, com isso, a planta conseguir absorver nutrientes e a própria água em si. Também é realizado a textura do solo, o qual se determina argila, areia e o silt, né? Então, com isso, possibilita uma diferente absorção da água pela planta. No caso, um solo arenoso, a probabilidade de a água percolar é com maior facilidade que um solo argiloso, devido à capacidade de reter uma maior quantidade de água. Bom, em seguida, é obtido os pontos de ponto de murcha permanente, é onde o solo, onde a planta não consegue mais voltar ao seu estágio normal após a noite, então a planta murcha. Então, esse é um ponto que é de extrema importância para a pesquisa, onde tu determina o quanto o limite que a água consegue reter, a planta consegue reter a água do solo. Monitorar a irrigação da lavoura não serve somente para economizar água e energia. Quanto menor o consumo de água, maior o retorno financeiro. Além disso,
A produtividade também aumenta quando se prevê a quantidade exata ou próxima que cada tipo de plantação necessita. Sempre que nós economizarmos água, ou seja, aumentarmos a eficiência do uso da água, nós estaremos em equilíbrio com o meio ambiente, desenvolvendo práticas culturais de manejo de solo, manejo de planta e, obviamente, manejo de irrigação, que visem diminuir a quantidade de água utilizada por essas plantas e aumentar a produtividade, ou seja, é o que nós chamamos de incrementar a eficiência do uso da água. Quanto menos água nós utilizarmos nos cultivos agrícolas irrigados, menor é o consumo de energia e, por outro lado, o meio ambiente agradece, porque menos água é captada dos cursos de água e, com isso, nós conseguimos uma melhor eficiência e, obviamente, uma maior produção agrícola. Além dos royalties, o Sistema Irriga já recebeu 2 prêmios estaduais pela pesquisa na área da irrigação. O laboratório foi contemplado com um prêmio especial do governo, na época do governo Rigoto, o Prêmio Futuro da Terra, que foi concedido em parceria com a Fapergs e o Jornal do Comércio. Então, na Expo Inter de 2005, o Sistema Irriga, do Departamento de Engenharia Rural, foi um dos 10 projetos e trabalhos desenvolvidos no Rio Grande do Sul que foi contemplado com essa honraria. E, em 2008, a Secretaria Extraordinária do Meio Ambiente do Rio Grande do Sul, governo da nossa governadora Ieda, contemplou também o Sistema Irriga como amigo da água, pelos trabalhos que o Sistema Irriga tem desenvolvido no Rio Grande do Sul para economizar água e energia. Tá certo, mas então como funciona o sistema? O Sistema Irriga é basicamente uma ferramenta que auxilia diretamente os produtores irrigantes na decisão de quando irrigar, ou seja, se eu preciso irrigar hoje, amanhã ou depois de amanhã. Se a resposta for positiva, isso aí, eu preciso irrigar hoje, o sistema também informa quantos milímetros eu tenho que aplicar. Então, na realidade, o manejo da irrigação, ele basicamente visa responder 2 perguntas. Quando irrigar e quanto de água aplicar em cada irrigação. E isso nós fizemos, essas recomendações são feitas diariamente aos produtores para que, acessando a internet, recebam as informações se eles devem ou não acionar o sistema de irrigação. Os produtores acessam um site da internet e, nesse site da internet, eles recebem diariamente as informações da sua propriedade, ou seja, da sua área irrigada, em função do tipo de solo, da área que está sendo irrigada, da cultura que está sendo cultivada, do clima da região, isto é, da temperatura, umidade, radiação solar, vento, chuva, etc., do local onde está instalado o sistema de irrigação e onde a cultura está sendo cultivada, e também do equipamento ou do método de irrigação que está sendo utilizado, podendo ser aspersão convencional, pivô central, autopropelido, gotejamento, irrigação por superfície, independente do método. E não é só o pessoal do CCR que participa da pesquisa. O desenvolvimento do sistema está ligado também com a informática. Bom, eu sou da ciência da computação e trabalho na parte de informática. Eu desenvolvo novas ferramentas para o site. O que eu trabalho é na parte do cálculo do KC, que é o coeficiente da cultura e influencia diretamente na quantidade de água que precisa para a irrigação dos diversos tipos de planta que utilizam o sistema irriga. Bom, hora de abandonar a pesquisa básica e pegar a estrada para conhecer a pesquisa aplicada dos laboratórios. Aqui, o que chama a atenção é essa estrutura que fica sobre a plantação e se move por trilhos, podendo cobrir ou não a lavoura. Isso permite que as pesquisas não dependam das chuvas para realizar as coletas de dados. Bom, então aqui nessa cobertura móvel, nós realizamos os experimentos de doutorado e de mestrado. Essa estrutura nos permite trabalhar com diferentes regimes hídricos, porque a gente pode fechar ela antecedente à ocasião da chuva. Então, na safra passada, nós cultivamos o milho. Agora, então, no inverno, a gente tem a cultura da aveia. Em setembro, nós pretendemos plantar feijão. Em meados de janeiro, nós iremos cultivar o milho novamente. Então, o que a gente faz aqui? Estudamos diferentes estratégias de irrigação com o intuito de descobrir irrigações pontuais que irão facilitar esse manejo e racionalizar o uso desse recurso da água de irrigação. Tentamos, então, descobrir estratégias que permitam economizar o uso da água. Do mesmo modo, essas plantas de cobertura, no caso da aveia, a gente trabalha com diferentes quantidades de resíduo na superfície do solo,
com o objetivo de avaliar e quantificar quanto que esses resíduos vão nos proporcionar na economia do uso da água, então que eles contribuem na redução das perdas de água por evaporação. Então, basicamente, são esses experimentos que são conduzidos aqui nessa cobertura móvel, nesses 2 anos, né, de pesquisa. Aqui o pessoal testa o sensoriamento de solo, além de estudar as variações nos diferentes tipos de plantação. Bom, aqui a gente faz então avaliações da umidade do solo. Então, essa umidade do solo, a gente utiliza um sistema FDR, onde ele é composto por um sensor formado por duas hastes de aço inox de 30 centímetros. Esses sensores eles são colocados no solo. Aqui nessa área são instalados em 4 profundidades, de 0 a 10, de 10 a 25, e de 25 a 55, e de 55 a 85 centímetros de profundidade no perfil do solo. Então, esses sensores são conectados, por sua vez, a um sistema que é um multiplexador e depois a um data logger, onde ele realiza então as avaliações da umidade do solo a cada 15 minutos durante 24 horas do dia, nos dando informações da umidade volumétrica do solo em cada camada do perfil. Uhum. Então, para a avaliação da temperatura do solo, são utilizados sensores bem simples, simplesmente um fio de cobre com santã, e que tem numa extremidade então uma cápsula de cobre, né, que essa cápsula é colocada no solo. Nas profundidades, nessa área está instalada a 3, a 8, a 15 e a 30 centímetros de profundidade. E esses sensores realizam então a avaliação da umidade, da temperatura do solo a cada 15 minutos, novamente, e esses dados estão armazenados no sistema central, que organiza essa coleta de dados e também o armazenamento. Sim. E qual é que é a importância tanto de avaliar a temperatura quanto a umidade do solo? Basicamente, a temperatura tem uma influência bastante grande na germinação das sementes. Então, em temperaturas de solo mais elevadas, nós teríamos um processo de emergência, de germinação e emergência mais rápido. Enquanto que em temperaturas mais baixas e inferiores, esse processo seria mais lento, né, e retardaria esse crescimento inicial da cultura. Da mesma forma, o crescimento de raízes e da planta também está relacionado à temperatura do solo. E por outro lado, a questão da umidade, a água é um constituinte fundamental para a planta, né, e faz parte de diversas reações da planta, e a sua presença, né, está relacionada também ao maior ou menor desenvolvimento da planta. Esse é um equipamento simples e fácil de utilização, ele só precisa de uma calibração de certos parâmetros antes de iniciar as medições, de forma de calibrar o equipamento. É um equipamento simples, ele possui uma câmara de leitura, e a partir dessa câmara de leitura ele lê as trocas gasosas de CO2, de oxigênio e vapor de água. E esses valores são interpretados então por uma espécie de servidor, que tem vários sistemas computacionais que, a partir de dados coletados por esse equipamento, ele interpola então esses valores e já nos dá de forma direta então os valores de fotossíntese, fechamento estomático, transpiração, a própria temperatura da folha, a temperatura do ar, a radiação fotossinteticamente ativa. Daí que então nós temos então valores de fotossíntese, valores de condutância estomática, conteúdo intracelular de CO2 e transpiração das plantas, além da concentração de CO2 na atmosfera, a concentração de CO2 na câmara de leitura, onde está fazendo a leitura do CO2 que está saindo da folha e que está entrando, e o conteúdo de água também, e entre outras variáveis também. São mais de 100 variáveis que ele mede, dependendo da finalidade, do objetivo da pesquisa, pode ser estar se utilizando esses valores. Esse aqui é um equipamento então que ele mede a área foliar de uma planta ou de uma folha. É um equipamento simples também. Ele apresenta um leitor, onde através de LEDs que ele emite quando esses LEDs são interrompidos, então pelo sensor de leitura, ele considera que é como área foliar. Então, eu só vou ficar de frente aqui. Então ele possui um cordão, de onde se coloca na folha, segura esse cordão então, e já nos dá de forma direta o valor da área foliar daquela folha. Então, a área foliar é um parâmetro importante também,
nas relações de água no solo, planta e atmosfera, e em condições de déficit hídrico, o principal elemento que vai ser afetado vai ser a área foliar. Então, o conhecimento do valor de área foliar é um valor importante nas pesquisas realizadas com irrigação e não também com áreas não irrigadas, para melhor entender essa inter-relação entre a planta e o solo, o conteúdo dela no solo. Nos despedimos depois de uma aula de pesquisa em cultivo de solos e plantações. O tubo de ensaio volta em breve. Até mais!